Fala galera, tudo bem com vocês? Olha eu por aqui de novo, tô aqui com meu pai Bonaldo. E como vocês puderam ver aí no título, hoje a gente tá aqui na Fazenda Salambaia. Viemos visitar aqui a fazenda, né? Procurar espécies novas para registrar e trazer algumas imagens aqui para vocês também, beleza? Quem não for inscrito aí no canal, se inscreve, deixa um like se gostar do conteúdo e compartilha com os amigos, fechou? Então bora pro vídeo! E logo de início, fomos recebidos por esses lindos papagaios verdadeiros. Essa espécie, a cada dia que passa, fica mais rara na Caatinga. Tudo devido ao tráfico de animais. Por isso eu sempre reforço que não compre animais oriundos do tráfico, pois você estará contribuindo para a diminuição de populações de várias espécies na natureza. Logo depois que voaram, pousaram logo à frente, ficando um pouco mais distantes, nos observando de longe. Quem também apareceu no local foi essa linda casaca de couro da lama, ou João de Barro, como também é conhecido na região. Logo em seguida, fomos para a barragem, tentar observar e fotografar algumas espécies de aves aquáticas. E de longe, quem nos observava era esse lindo casal de pernilongos de costas negras. E quem apareceu sobrevoando o local foi essa linda fêmea de pato do mato. Um belo casal de frango d'água comum estava por ali, na vegetação aquática, procurando alimento. E ali também se encontrava esse casal de jaçanã. Elas estavam com filhotes, porém devido à distância e por eles serem muito pequenos, não consegui fazer imagens. E quem estava de longe, todo desconfiado nos observando, era esse socoboi jovem. Depois ele saiu de dentro d'água e começou a andar sobre a margem. No local também tinha vários indivíduos de socó dorminhoco ou savacu. Saímos da barragem e começamos a subir o lajedo.
e lá em cima do lajedo, mais uma espécie de ave nos aguardava. Nesses tanques naturais, pude observar vários indivíduos de batuíra de coleira. E veja aí um belo indivíduo que andava sobre o lajedo, próximo àqueles tanques naturais. Essa é uma espécie migratória, que aparece na região apenas na época das chuvas. E seguimos para o outro lado do lajedo. Ali, nas encostas das pedras, podemos observar uma linda mata preservada. E é lá que vamos buscar mais espécies para mostrar. Adentramos a mata e começamos a vasculhar cada local em busca de novidades. E não demorou muito, achamos a primeira espécie. Está aí, a mariquita. Essa é uma pequena ave que habita as copas da mata. Eu ainda não tinha nenhum registro dela. Quem também apareceu rapidamente foi a juruviara, uma espécie também migratória. E como sempre muito arredio, o bico chato amarelo pouco se mostrou. A primeira impressão para quem não conhece é que se trata de um canário, porém ele pertence a uma família totalmente diferente. Saímos um pouco da mata fechada e continuamos nossas andanças por ali. E a Fazenda Salambaia, pessoal, está localizada aqui no município de Cabaceiro, já próximo à divisa com o município de Boa Vista. E ela faz parte da APA Cariri, Área de Preservação Ambiental do Cariri, ou seja, é expressamente proibida a caça, as queimadas, enfim, qualquer atividade que venha danificar o meio ambiente e a natureza em geral. E aqui, pessoal, está temporariamente fechado para o turismo convencional. Então só está recebendo mais pessoas da universidade, do IBAMA, ou alguém que vem fazer alguma pesquisa ou algo do tipo. Durante o percurso, tivemos uma bela surpresa. Acompanhe. E aqui, debaixo de um pé de imbuzeiro, olha quem foi que a gente achou. O menimbu. O jabuti, olha só. Olha aí ele com o imbu na boca. E essa é uma espécie, pessoal, que cada dia que fica mais rara na Caatinga. Devido ao tráfico, a galera pega para criar como pet em casa.
e acaba diminuindo bastante a população desses bichos na natureza. Então a dica que eu dou é, se encontrar um bichinho desse na natureza, deixe ele na natureza, que é o lugar dele. E chegamos em mais uma borda de mata, mas não passamos muito tempo ali. Logo adentramos a vegetação mais uma vez. E como eu sempre digo, galera, as pessoas acham que o Cariri não tem mata grande, mata alta, né? Mas olha o naipe dessa mata aqui. Olha só. Vou virar aqui a câmera para vocês terem uma noção. Olha só a estrutura dessa mata. Incrível, viu? E veja que bicho lindo a gente encontrou ali. Um belíssimo gavião bombachinha grande, uma espécie florestal bastante rara aqui na região e de difícil observação. Ver essa espécie assim é um verdadeiro privilégio. Pessoal, olha só o tamanho desse pé de jucá, ou pau-ferro, né? Tem região que é conhecido como pau-ferro. O maior jucá que eu já vi na minha vida. É imenso, imenso. Olha só. Incrível. E quando estávamos voltando, nos encontramos com uma verdadeira majestade dos céus. Ela, a águia serrana. Um lindo jovem sobrevoava o local, aproveitando as térmicas. E é isso, pessoal, esse foi o vídeo de hoje, eu espero que tenham gostado. Eu queria, antes de terminar, deixar aqui meu agradecimento aqui à Ana Magna, que é a proprietária aqui da Fazenda Salambaia, tá? Foi muito atenciosa comigo, então eu agradeço demais. Também queria agradecer a Ana Paula e também a Ian, que fizeram parte aqui para eu estar hoje aqui na Fazenda Salambaia. Tá certo? Fechou? Então é isso, até a próxima. Tchau, tchau.